Boa noite, pessoal. Você acha que acampamento com chuva é algo monótono? Dá uma olhada aqui fundo, né, atrás, o que tá se passando aqui. Olha só o futebol. Quando chove no acampamento, você tem duas opções. Ou você vai passar 4 dias reclamando, ou você vai aproveitar da forma que a vida te apresenta. E olha só, já até saiu um gol lá atrás, ó, que beleza. É o que eu sempre falo. Se a vida te der um limão, faça uma limonada. Se ela te der uma goiaba, faça uma goiabada. Se ela te der um cágado, dê esse cágado para outra pessoa. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Olha só. Olha lá o tamanho da criança jogando bola. Calcanhar, muita classe, muita habilidade. Essa é a galera do Tapetininga e quase saiu o gol. Gol do Bruno aqui. Nós estamos aguardando para entrevistar os atletas que estão participando desse torneio esportivo desse domingo chuvoso, porém ensolarado na vida de todos eles, para ver o que, que eles estão achando disso tudo. Vamos aguardar, já já a gente vai falar com algum atleta. Peça que não tem muita importância no jogo, então não tem problema entrevistar ele durante o jogo. Quanto tá esse jogo, hein, amigão, por favor? 1-0 agora, acabaram de fazer gol ali. Acabaram de fazer gol? Quem fez gol? Foi o... Aquele é do azul. Não, vamos entrevistar. Então, é o seguinte, nós estamos aqui para fazer essa entrevista e o goleiro é o menos vazado até agora, né? E como é que tá esse jogo aqui? Tá pegado. Tá pegado, né? Canela voando. É, então vamos passeando aqui. Muito bem, estamos aqui para entrevistar um atleta que vai participar aqui, camisa 9, o nosso querido Coalhada. E ele então vai dizer para nós aqui... você já jogou hoje, tá aguardando participação, como é que é? Tô esperando o sol, rapaz. Tô aguardando o sol aparecer. Ele tá no segundo andar, mas ele tem muita fé que ele vai aparecer. Vai aparecer? Vai aparecer. Tá ok, então faz o seguinte, deita lá na barraca, espera a hora que o sol chegar, a gente chama, não é brincadeira. Você sempre jogou futebol, sempre teve essa qualidade toda? Olha, rapaz, desde que... eu quero falar com você, como está a pelota em la cancha? Pero el campo no está colaborando con nosotros, mas... Espero que com o tempo melhore e só de fazer uns gols para ganhar. Ok. Lê a pergunta? Pode jogar bola. Agora nós vamos aqui. Tem um corintiano, santista. E aí, beleza, corintiano? Você que estava ali dando entrevista, você não terminou a entrevista. Manda um abraço pro pessoal aí. Alô, pessoal do acampamento. Abração do corintiano aqui, ó. Valendo! É nóis! Fui. Acabou, solta a bola aí. Pronto, vamos saindo do campo. Já parando. Ah, vamos entrevistar. Ele tá pedindo pra gente sair. Ele tá querendo sair. Se entre... Gol. Otto, o que você acha do futebol na chuva? Tá indo bem, nosso time tá ganhando até agora. Então, Itapeva. Vocês acabaram de tomar um gol, né? Acabamos, vocês entraram em campo, mas não tem problema. A culpa é nossa. A culpa é nossa. Mas tá valendo. Nós. O trabalho de vocês então tá bom. É justo. Valeu, hein? Tá por vocês. Valeu, a gente tá torcendo pra que vocês façam uma boa partida aí, tá ok? Obrigado, hein? Otto. Ô, ô, ô! O Otto é melhor do que eu tô. É isso aí, gente. É o Otto que tá jogando bola ali. Pediram pra passar a bola pra ele, ele falou, não, passa pro Otto. Jogaram pro time aí. Adversário ali. Olha só. Olha, agora o Wagner, essa é a habilidade dele, ó. Chuta com os dois pés, filho. É incrível. Bruninho, tocou. Olha só. Deixou o Corinthians na leva dela. Foi um quase gol agora, hein? Muito bem. Vou falar pra vocês o nome do estádio. Esse é o estádio Beira Rio. Olha lá o rio lá no fundo. Né? É o estádio da Copa do Mundo que vai ser disputado no Brasil, uma das sedes, né? Vai ser aqui na Mucambo. Pode ver o alojamento para os atletas, estão aí, já estão todos prontos, né? Para receber a delegação dos times aqui internacionais. E é isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui. Tem muito mais acampamento, muito mais coisa para acontecer. Você tem duas opções. Fiquem conosco ou fiquem conosco. Até mais. Aí, Alan, tem um esporte novo. Eu gostaria que você falasse um pouquinho desse esporte. Você vai estar aí apresentando no acampamento. O pessoal está participando, né? Então, esse aqui é o slackline. É basicamente uma fita. O objetivo é... Tem vários objetivos. Um deles é atravessar, tem movimentos de manobra, de equilíbrio que você tem que fazer. Mas é basicamente o que os interessa é ficar em pé em cima dela. Ok. Pessoa de 5 a 60 anos pode andar. Bom, galera, vocês que estão aqui no acampamento, se tiverem curiosidade de vir conhecer o slackline,
pode passar aqui amanhã se não estiver chovendo também, né? E então aí, a gente vai ensinar certinho, é coisa fácil de aprender.